Uma inspiração para o Om. Inspira. Tome consciência do fluxo do prana. Tome consciência do ar entrando e saindo das suas narinas. Ao entrar pelas suas narinas, esse ar encosta numa suave camada de untuosidade. Ao sair do pulmão, esse ar leva uma suave quantidade de umidade para fora. Observe o ar entrando e friccionando o sistema. O ar saindo, levando algum grau de umidade para fora. Inspira. Expira. Deixe que a sua mente se prepare nesse instante para embarcar numa vivência onde a Guna Sasneira estará mais presente, observando os impactos no fluxo do prana. Deixe que a sua mente agora viaje para um lugar quente, úmido e abafado. Rio de Janeiro, no verão. Manaus, Cuiabá. Qualquer um desses lugares onde é muito quente, úmido e abafado. Observe o suor saindo do corpo. Observe o suor se mantendo na pele, sem evaporar com facilidade. Observe essa sensação um tanto opressiva, abafada, do ar úmido e quente sobre você. Veja se esse estado quente, úmido, ele é agradável ou desagradável para o teu sistema. Observe o fluxo do prana em você nesse instante. Deixe que agora você caminhe numa floresta, numa Mata Atlântica, um dia de verão, por volta de umas 9, 10 da manhã.
sentindo toda a umidade da floresta esquentar. Você tem um pouco uma sensação de que você está cozinhando o vapor que está esquentando para a floresta. Observe aquela sensação de empapado nas costas, debaixo do sovaco, aquela pizza, aquela sensação de que o calor não consegue sair de você direito, uma vontade de tirar a camisa, deixar as costas respirarem, deixar a região perto do pescoço liberar calor. Observe essa faixa do tronco, onde a gente tem as nossas mamas, onde a gente tem ali o externo do tórax e a parte de trás entre as clavículas. Escápulas, entre as escápulas. Observe essa região onde o calor do coração se manifesta e sinta esse ar parado, estático, quente e úmido. Veja esse suor escorrendo da sua testa e pingando grosso, tonho. É agradável ou desagradável para você nesse instante? Consciência sobre a água na pele. Consciência sobre essa dificuldade de transpirar. Leve isso para um plano mental, para um plano emocional, aonde você sente ao teu redor uma situação onde as pessoas te demandam muita coisa e você não se sente com capacidade de manifestar aquilo que está sendo demandado de você. Observe você precisando transpirar ações e emoções e você, de alguma forma, se sentindo angustiado pela dificuldade de manifestar esse lugar. Veja o que acontece com o fluxo do prana dentro de você diante desse tipo de situação. Com um calor que te cozinha por dentro, que de alguma forma precisava ser transpirado e evaporado. Ele fica um pouco bloqueado, retido. Relaxa sua mente. Toma uma respiração suave. Respire mais uma vez, deixe o teu sistema voltar à respiração. Deixe a sua consciência agora ir para um tabuleiro, onde você está preparando um pão de queijo, ou algo do gênero. E você vai pegar uma fina camada de óleo e untar esse tabuleiro todo, passando uma fina camada de óleo para evitar que haja um grude. Observe a ação desse óleo sobre esse tabuleiro.
Veja que ele permite algo mais pesado e denso atravessar aquele processo, sem que ele empaque, sem que ele grude ali. Observe essa característica de procurar encontrar soluções para problemas do Guna Sasni. Nem sempre essa é uma solução direta, mas às vezes indiretamente, com a presença de algum outro aspecto, acompanhado de algum tipo de ação mais untuosa, o que antes era problema, deixa de ser problema. Observe o fluxo do prana no teu sistema nesse instante. Observe essa fina camada de óleo no tabuleiro, dentro do forno, agindo de uma forma imperceptível, permitindo um fluxo através dessa camada de deslizamento. Como que lubrificando uma atividade feita em alta intensidade, com a presença de calor, permitindo que haja alta intensidade e calor sem destruir o sistema em si. Olhe para esse cuidado, olhe para essa habilidade. Reverencie esse aspecto bastante preciso, bastante milimétrico de ajuste entre algo completamente seco e algo completamente untuoso. Uma fina camada que acompanha a untuosidade no sistema. Pegue agora um pão torrado, uma torrada, coloque ela na sua frente e mentalmente mastigue essa torrada e veja como que ela acontece seca no teu sistema. Pegue outra torrada e molhe ela no chá, um líquido, e coma ela empapada de líquido. Pegue agora outra torrada seca. Adicione azeite nela. E mastigue essa torrada seca e com azeite. Observe a diferença da primeira, da segunda e da terceira torrada. Uma torrada acompanhada, adicionada de um determinado nível de untuosidade.
Pegue um patins ou um skate. E ande na rua, no asfalto, com esse patins, utilizando o rolamento interno dessas articulações, está oleoso. Mas enquanto você está patinando e o chão está seco, você passa por uma poça ou por um negócio de óleo. Observe a diferença do atrito, que antes era confiável de uma determinada forma, e aquilo dali tornou o sistema com um nível específico, com um pouco de óleo na pista, ou com uma água do gelo que as pessoas foram entregar e molhou a pista que você estava patinando, ou qualquer coisa assim. Você surfando no meio da onda, tem uma certa mexida que faz com que você se desequilibre, um certo quebra-mola, algo assim. Observe essa dimensão do sasneha como sendo um processo no meio de outro processo. So, observe o fluxo do prana, observe como muitas vezes o Pita busca uma outra solução que está fora do sistema para resolver algo. Quando tudo está bem. Inspira e expira. Observe esse atributo de sagacidade, em algum grau flexibilidade, dentro do atributo de Sazne. Engenhosidade. Sou. Por fim, com consciência no fluxo do prana, se coloque diante de uma fogueira védica pequenininha, na sua frente. E diante desses gravetos queimando, em formato de São João quadriculado, no meio dessa fogueira, pegue um potinho com ghee, com um cabo longo, derrame esse ghee sobre a fogueira. Swaha. Observe a fogueira aumentando a potência, criando poder, gerindo esse óleo colocado numa quantidade adequada, um fogo adequado, trazendo mais poder e potência a um fogo adequado. Mais uma vez, mentalmente, pegue um pouco de guia, leve isso para o centro dessa fogueira, entregando ao fogo. Swaha. Observe o fogo crescendo, fazendo com que essa fogueira fique mais intensa, quente. Como o óleo que a gente oferece ao Agni no início da refeição. Sou. Deixando o Pita um nível básico de untuosidade fundamental. Por último, pegue um pedaço de cânfora na tua frente, acenda ele e veja esse treco que é sólido e untuoso ao mesmo tempo, gerando calor, fogo, estimulando o metabolismo, gerando luz.
Diante dessa luz, relaxe todo e qualquer esforço. Apenas absorva a luminosência, a graça. Karpura Gauram Karunavataram Samsarasaram Bhujagengaharam Sadavasantam Hridayaravinde Bhavam Bhavani Sahitam Namami Bhavam Bhavami Sahitam Namami. Quer conhecer esse tema aprofundadamente? Venha fazer parte da nossa egrégora do Ashwini Ayurveda. Nossa Sangha está de braços abertos para te receber e fazer com que nós possamos estudar cada vez mais profundamente o Ayurveda. Namastê!